Fala pessoal, sou o Bob Max, galera. Hoje a trip vai ser diferente, a gente vai lá pra Mairiporã, vai conhecer uma pedreira lá muito louca. Então tô levando algumas coisas, vou mostrar pra vocês e vamos ver se essa trip vai ser legal. Espero, gostei de vocês, já deixa o like aqui embaixo pra ajudar e não esquece de compartilhar sempre, beleza? Tamo junto, valeu, vamos nessa e bora pra trip nova aí. Bom, o que, que eu tô levando? Eu tô levando basicamente uma barraca, um colchonetezinho pra colocar embaixo, cobertor, uma muda de roupa, algumas sacolas pra colocar roupa limpa, roupa suja, o meu boné, um antitranspirante aqui também, um power bank, a casezinha da minha GoPro, um relógio, um fone de ouvido e essa mochila aqui. Espero conseguir fazer várias imagens legais de lá, porque o lugar é bonito pra caramba, então espero que tudo fique legal e bora pro rolê. Bom, a gente já tá indo daqui, agora eu tenho de me encontrar com a Marlene. Vamos ver quanto tempo a gente vai demorar pra chegar até lá. Tem mais uma menina que a gente vai se encontrar lá também, que é a Júlia. Chegando lá então, eu continuo mostrando pra vocês. Bom pessoal, a gente chegou aqui na estação Santo Amaro. Já vai fazer agora a baldeação, pegando sentido Pinheiros. E de lá então a gente vai encontrar mais duas pessoas aí que vão falar com a gente lá no pico, beleza? Bom pessoal, a gente já chegou aqui no Sacomã, tô esperando só a Marlene chegar. Daqui a gente vai encontrar a Júlia do Tucuruvi, então a gente vai colar lá pro Dib, lá em Mairiporã. Então vamos só esperar a Marlene chegar e daqui a pouco ela já deve estar chegando. Bom pessoal, a gente já chegou aqui no Tucuruvi, tá eu e a Mar. A gente tá esperando só a Ju chegar aqui e aí a gente vai pegar o carro pra ir direto lá pra Dib. Então segura aí que logo mais tem as trevas com nós aí. A gente tá chegando aqui no 108, já subiu uma parada aqui quase que inteira. Bota só mais um pouquinho e a gente tá chegando lá em cima.
Pessoal, atualizando vocês, a gente acabou de terminar de fazer aqui o pessoal fazer a estruturinha ali do Outubro Rosa. A gente tá esperando pra ver se o tempo melhora. Tem o pessoal da roupa ali que já tá fazendo o esquema também do Rope Jump ali, pulão. Tem o nosso rapelzinho aqui do pessoal da Friends também. Acompanha o finalzinho aí, até a próxima. Bom, pessoal, o sol saiu. Cara, tá o maior clima da hora aqui. E eu vou lá embaixo pra fazer a filmagem, mostrando a galera vendo a visão de baixo pra cima. Pegar a galerinha que tá fazendo o rope jump. Pegar a galera que tá fazendo também o rapelzinho. Mostrar essa pedreira de lá de baixo pra vocês também. Vocês já devem estar vendo várias imagens aí. Tá vendo que o negócio é louco, bonito pra caramba aqui. Mas vamos pegar mais imagem, fazer mais coisas legais aí. Então vamos nessa, até as próximas imagens. Bom, pessoal, o pessoal já tá começando a pular lá de cima. Eles estão lá no topinho do 108. Eu tô pra descer pra pegar o pessoal que tá fazendo o elástico ali embaixo também. Tem uma galerinha fazendo um rapelzinho aqui no menorzinho que é de 40, os molequinhos de 70 ali em cima. Vamos dar a volta e ver se a gente consegue chegar lá embaixo e pegar então o pessoal da Friends fazendo o rapelzinho e pegar a descida do pessoal lá também. Beleza? Vamos nessa e curte aí. Valeu, galera! Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido o rolê. Foi um dia aqui em Mairiporã, mas deu pra pegar bastante coisa legal. Conheci uma equipe nova também, foi a Hope. Então agora a gente tá no fluxo aí da Hope, Jump e da Friends. Quem gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, compartilha, pra ajudar sempre a gente aí. Um, quatro, três!